Elas, com Tatiele Melo. Que alegria estarmos juntos mais uma semana para sermos edificados, fortalecidos, renovados pelo conteúdo que aqui vai ser abordado. E nessa semana nós vamos falar sobre um tema gostoso, gente, que é nutrição. Nós vamos falar sobre esse tema. E quem vai nos conduzir nessa conversa maravilhosa é a Thelma Feltrim. Ela é nutricionista, ela é cristã. Thelma, seja bem-vinda. Muito obrigada pelo convite, pela oportunidade de a gente falar de um assunto tão importante e atual, né, Tati? Verdade. Eu tenho várias dúvidas, viu? Que bom. <laughs> Mas, Thelma, o que é nutrição? Nutrição, é, primeiro, é uma ciência né? ah. uma ciência que vai estudar os alimentos. Os nutrientes, e a gente pode depois até falar sobre essa diferença de ah. alimento para nutriente, e a nossa relação com esse alimento. Uhum. Né? Então, vai estar tá ligada a nutrir a vida das pessoas, no sentido de, por esse veículo que é o alimento. Uhum. E como que você chegou a essa escolha? Quero ser nutricionista. Olha, não era. A, a, eu sou formada há quase 30 anos. Uhum. E naquela época não era tão falado como uhum. hoje. Naquela Verdade. época, quando a gente falava de nutricionista, uhum. confundia com assessorista, enfim, não se uhum. conhecia muito. E não era acessível também, Não era né? acessível. Era algo que era meio elitizado, uhum. né? Mas isso cresceu muito nas últimas décadas. Uh, a preocupação com a saúde das pessoas, as pessoas a gente houve uma mudança no perfil da uhum. população porque há décadas atrás a gente sofria muita com a questão da desnutrição uhum. hoje a gente sofre com o oposto com a obesidade Sim. então Começou a despertar né, nas autoridades, nos cientistas, essa preocupação com o que estava fazendo as pessoas saírem da desnutrição e ir para obesidade e estudar cada vez mais sobre o estilo de vida e a alimentação está inserida nesse estilo de uhum. vida. Sim. então hoje é muito conhecida é, o número de profissionais as diferentes áreas de atuação uhum. e todo mundo fala um pouco de alimentação Sim. né Tati você entra nas nas mídias nas redes sociais uhum. todo mundo falando nem sempre é certo Sim. que eles estão falando uhum. mas fez esse boom que aconteceu nesse ramo aí da nutrição. Sim. Então explica pra gente o que é alimento e o que é nutriente. Às vezes a gente fala que é, aí ah, eu vou comer um pouco de fibra. Uhum. Na verdade a gente está comendo o alimento que tem fibra. A gente uhum. não come nutriente. A gente come uhum. um alimento. Uhum. Então a gente come é, arroz, feijão, giló, chuchu, macarrão e esses alimentos eles vão ter os nutrientes. Uhum que aí é, alguns nutrientes eles vão ser convertidos em caloria, que é o que as pessoas tantas vezes sabem, se preocupam, né? Ah, isso tem muita caloria, que é a energia que vem desse alimento. Uhum. Então a gente tem, por exemplo, os nutrientes que trazem caloria para o nosso corpo, que é a combustão para o uhum. nosso corpo funcionar, que é o que a gente chama de carboidratos, as gorduras. E as proteínas. Uhum. Todo mundo sabe de proteína hoje em dia, porque... Tá super em alta. Super em alta. Vou tomar um suplemento de proteína. Faço até minhas contas Não pra é? ver seu bato diário. Isso, vou tomar um whey protein. Tá. Então as pessoas conhecem esses Sei. termos, né? É, e aí a gente tem as vitaminas, os minerais... As fibras. Uhum. Então, é, a gente come um alimento uhum. que gera, para mim, os nutrientes. os nutrientes que meu corpo precisa. Uhum. Então, essa é a principal diferença. E não é a mesma quantidade. Por muda exemplo. Ah, tá. isso, muda de pessoa para pessoa. Na verdade, muda de grupo etário uhum. e entre homens e mulheres também. Uhum. Sim. Então a quantidade que uma criança precisa é diferente de um adolescente, de um adulto e de um idoso. Uhum. E assim também tem algumas diferenças entre homens e mulheres. Tá. então às vezes a mulher precisa de mais ferro por exemplo do que o homem uhum. pela própria fisiologia da mulher uhum. é, e mesmo a quantidade de calorias uhum. então a quantidade de calorias também que é, a, ela varia de acordo sim. com o que eu faço no meu dia a minha atividade se eu, um trabalho mais braçal vai precisar demais então a gente tem não dá para colocar todo mundo numa caixinha sim ou oh, até uma coisa que a gente percebe é você mesmo disse, né? Hoje popularizou né? a questão da nutrição, a gente tem com a chegada das redes sociais, a gente tem receita, a gente tem várias coisas, né? E com isso também o número de dietas, o número de res, número de é, protocolos, de maneira de se fazer dieta. Quais os cuidados que a gente deve ter? Eu estou assistindo e acho que alguém indicou, falou de uma dieta que funcionou. Quais os cuidados que a gente ah. tem que ter com isso? É, bom, primeiro que a dieta... O ideal é que ela seja individualizada e personalizada. Uhum. Então, não é porque funcionou para você que vai funcionar para sua vizinha, uhum. para sua irmã, porque são pessoas diferentes, com realidades diferentes e necessidades nutricionais diferentes. Uhum. A gente realmente tem um acesso muito fácil. Se você colocar na internet dieta para perder peso, uhum. vai vir uma série delas. Sim. Dieta para diabetes vai vir. Uhum. Só que ela pode ter alguns erros uhum. e a pessoa que segue ela pode levar a alguns outros problemas de saúde. Uhum. Então é importante tomar esse cuidado, Sim. de não, de não dividir, né? Sim. Nem sempre vai fazer bem para mesma pessoa, para pessoas diferentes. Por isso que é importante buscar um profissional para ter essa orientação. Uhum. Pra saber, porque a gente avalia, né? O quanto a pessoa precisa de cada um dos nutrientes. Qual é a realidade dela, a rotina. Uhum. Tudo conta, né? Quantidade de hora, hora de sono, né? O tipo de trabalho. Conta e tudo, principalmente né? a rotina. Uhum. Porque... Se a gente for pegar nas pessoas que estão nos assistindo, Sim. cada uma tem uma rotina. Sim. Uma trabalha fora, outra fica em casa, uma é, trabalha sentada, outra trabalha, é, às vezes, num, num lugar que é exposto ao sol. Então, Sim. essa necessidade muda. Uhum. E a gente precisa avaliar também aonde ela come. Ela come em casa? Ela come uhum. no restaurante da empresa? Ela pede comida em algum lugar? Uhum. Para a gente adequar a realidade dela, a rotina dela com as necessidades. Sim. Porque não dá para dar uma coisa muito engessada para as uhum, pessoas, né? Sim. Que ela não vai seguir. Sim. É bonito no papel, mas no dia a dia a pessoa não uhum. segue. E essa polarização, essas coisas que a gente tem visto assim, esse radicalismo, né? Tira glúten 100% não toma leite. Como é que é isso? Isso é para todo mundo? É. Ou não? É cada caso? O glúten é um vilão para mesmo assim para todo mundo? Qual é o efeito dele no tá. nosso corpo? Várias perguntas, né? É, mas dá para a gente é, resumir. A gente até chama, Tati, de terrorismo nutricional é uma uhum. coisa que a gente tem vivido terrorismo, né? Essa coisa de colocar essa pressão e regras, né? Que não funcionam para todas as pessoas. E aí, a gente pega, às vezes, alguns profissionais, até médicos, que estudam. E aí, ele fez lá um estudo e viu que, para algumas pessoas, a tirar o glúten, por exemplo, fez bem. Mas não é para todas as pessoas. Uhum. Então, só para as pessoas de casa entenderem. Glúten, ela, ele é uma parte dos cereais, como trigo e é uma parte proteica desse grão, tá. então ele tem. Deus criou o trigo com o glúten, hum, né? Tá. Porque a gente vê nas embalagens sem glúten, uhum, né? Sem sim. glúten. O que é esse glúten? Esse glúten é uma parte, principalmente do trigo, que é o que a gente mais tem de uhum. consumo é, humano, mas é natural do trigo. É natural do uhum. trigo. O que aconteceu ao longo aí das décadas dos milênios é uma melhora desse trigo e um isolamento do glúten. Uhum. Então a gente consegue ter o glúten separado e alguns pães industrializados com uma carga muito grande de glúten, uhum. porque o glúten é o que faz o pão crescer, o pão ficar fofinho, uhum. elástico, é o glúten. Uhum. Então o que a indústria começou a fazer é, criar pães 100% integral, mas quando você vai ler os ingredientes, os primeiros ingredientes é o que mais tem naquele alimento. Então, você vê lá que ele tem farinha de trigo e, em segundo lugar, ele tem glúten. Uhum. Então, a indústria começou a colocar muito glúten. Uhum. Então, por que, que o glúten pode fazer mal para algumas pessoas? Quando elas comem demais glúten. Muito pão. Uhum. É aquela pessoa que às vezes troca o almoço por um lanche, uhum. o jantar por um pão, uhum. então a carga grande de glúten ela pode fazer mal para as pessoas, uhum. mas o glúten para a maioria das pessoas não vai fazer mal. Uhum. Tem algumas doenças específicas Sim. que as pessoas são intolerantes, uhum. mas isso tem que ser diagnosticado. Uhum. Então às vezes a gente pega pessoas que Tiraram um o glúten porque ela tem uma intolerância. Uhum. E aí ela fala, ah, eu fiquei mais bem disposta. Uhum. tá E aí a outra vai e faz, mas ela não tem intolerância ao glúten. Uhum. E aí ela pode cair no erro de restringir demais um grupo de alimentos, que é o pão. Uhum. E, e acabar ficando com alguma necessidade nutricional. Então, uhum. por isso que as dietas que circulam por aí não são boas igualmente para todas as pessoas. Uhum. Né? Então essa polarização existe, a gente tem que tomar muito cuidado, dar uma filtrada uhum. para ver, será que isso que eu estou vendo aqui na internet vai fazer bem para mim? Uhum. E aí buscar uma orientação específica para aquela pessoa. Sim. Ô Thelma, como nós, cristãos, devemos nos relacionar com a alimentação? Olha, primeiro pedindo sabedoria a Deus. Uhum. né? Porque muitas vezes, Tati, a gente. É se alimenta levando muito mais em consideração as nossas emoções e não realmente a minha necessidade fisiológica uhum. Deus nos criou com o um paladar Sim. então para a gente ter o prazer uhum. em comer o alimento em sentir o gosto dos alimentos isso é importante uhum. quando eu penso numa alimentação saudável não é só obedecer aqueles nutrientes que a gente precisa uhum. mas é também trazendo prazer né Sim. mas não só prazer que algumas pessoas se alimentam uhum. só pensando no prazer. Ah, eu ah. só gosto disso, só gosto daquilo. E uhum. acabam, muitas vezes, indo para esse lado. Tá. E todas as nossas escolhas, né? E a alimentação não fica fora disso. Elas precisam ser para glorificar Deus. Uhum. É sim. difícil, né? Porque às uhum. vezes a gente separa. Verdade. Né? É. A gente põe em, em, em coisas separadas. Uhum. Mas, sim. Então, eu, eu comer para a glória de Deus... É eu saber a hora de parar de comer. Olha. A hora de comer. Uhum. É fazer as escolhas, né? Claro uhum. que a gente não precisa fazer uma oração toda vez que vai comprar um alimento, mas. No... Por que não pedir, Senhor, me dá sabedoria, me dá uhum. é, força de vontade para eu ter uma alimentação saudável, para eu uhum. planejar o meu dia? Sim. Né? Acho que isso também é boa, a mordomia do que ele me deu. Com né? certeza. corpo com saúde, Com certeza, né? com certeza. Nós somos é claro. templo do Espírito Santo Sim. e a gente precisa cuidar, uhum. não só da parte espiritual, mas também daquilo que eu coloco né, no meu no meu corpo para me nutrir e eu gosto sempre de fazer um paralelo que quando eu cuido da minha saúde eu vou ter mais disposição para servir a Deus uhum. para servir ao próximo para servir à minha família uhum. então eu evito doenças né uhum. é uma forma de eu realmente exercer essa mordomia sobre minha saúde meu corpo minha alimentação de uma forma que eu vou estar glorificando uhum. a Deus Sim. e também uma forma de cuidado com a nossa família né Thelma Sim. você saber que você tá... Cuidando ali, né? Colocando a mesa, o que a sua família vai se alimentar, né? Se a gente começa a pensar dessa forma, muda completamente, completamente. né? Aquilo que às vezes a gente acha aí um fardo, cozinhar, é não sei o que, A gente começa a pensar diferente, é. né? E é uma forma de demonstrar amor, Sim. né? Algumas é, mulheres falam que não gostam de cozinhar. E aí, a gente precisa trabalhar um pouco isso. Sim. Porque a gente aprende a cozinhar, uhum. né? Ninguém nasce sabendo cozinhar. Sim. Mas a gente hoje em dia tem tantas facilidades, tantos equipamentos para facilitar a nossa vida, que dá para a gente cozinhar, coisas, alimentos simples, uhum. e comida de casa é sempre mais saudável do que a comida. Comprada fora... Uhum. É uma forma de eu demonstrar amor... É uma forma da família participar... Uhum. Desse momento... Desde a elaboração... Sim. né Do preparo até a higienização... Depois... né uhum. é, é, é uma forma de um convívio familiar... Sim. Então a gente enquanto donas de casa... Né, a gente precisa valorizar... E fazer isso com muito amor e dedicação... Para a nossa família... Nossa, muito legal... Ô Thelma, e essa questão de comidas... Inflama o nosso corpo, é inflamatória. Como é isso? Então, também é uma coisa meio da moda agora, ah. né? E as pessoas acabam é, justificando, né, a exclusão de alguns alimentos por conta é, da, da, desse processo inflamatório. E aí, só para esclarecer, é, a obesidade, né, que é as pessoas estarem muito acima do peso. Eu não estou hum. falando de um pouco acima. Estou tá. falando bem acima do peso que é estabelecido pela Organização Mundial de Saúde e alguns outros órgãos. A obesidade em si, ela faz com que o nosso corpo fique num estado de inflamação. Ah, é? É. Porque as nossas células, né, que estão lá cheias de gordura, elas começam a produzir substâncias e o nosso corpo entende aquilo como se fosse uma inflamação. Uhum. Uma inflamação. Leve tá diferente então. de uma grande inflamação causada por uma bactéria, não uma inflamação leve. Então, esse corpo ele já está inflamado à medida que ela que a pessoa trabalha para reduzir o peso, uhum. ele vai desinflamar. Então, dieta anti-inflamatória é uma dieta que a gente vai pensar sempre que ela vai ela tem que ter menos aditivos químicos uhum. e mais substâncias da própria terra. Tá. Então, quando eu pego alimentos. Produzidos pela terra, né? Cereais, feijões, vegetais. Uhum. Pronto, ele vai trazer uma série de elementos que vão desinflamar meu corpo. Uhum. Quando eu vou para os aditivos químicos: corante, conservante, espessante, estabilizante, uhum. aí eu tô trazendo uma série de substâncias que vão inflamar meu corpo. Uhum. Então, o glúten não é inflamatório, o uhum. leite não é inflamatório. O que é inflamatório é essa carga muito grande. De aditivos químicos, de gordura em excesso, muita fritura. Isso sim, sim. vai piorar esse quadro inflamatório. E o que, que acontece quando a pessoa tá com o corpo. Inflamato... inflamado, o que que acontece? Ela acaba sendo dores, né? Uhum. É, às vezes uma indisposição. Então, às vezes a gente pega pessoas que tão, estão num, num quadro de obesidade elas vêm com queixa, né? Uhum. De cansaço, Sim. desânimo, é, falta de energia, uh, às vezes o intestino não funciona muito bem. Uhum. Pronto. Isso é o resultado desse estado de, de inflamação. inflamação. Dores, né? Que acaba tendo. Nossa, que interessante. Por isso que a gente se preocupa tanto, né? Com não é, é um peso, não é, não é atingir um peso é, estabelecido por alguns, algumas, alguns padrões culturais que a gente tem, uhum. mas é um peso saudável Sim. que também não é igual para todo mundo, tá? Uhum. Sim, né? porque às vezes as pessoas, ah, eu quero pesar igual fulano. Não, cada pessoa tem uma história de vida e a gente vai Achar um peso que é mais saudável para essa pessoa Sim. que não é igual para todo mundo. Sim. Ô Thelma, o que uma curiosidade: uma pessoa magra que é magra, ela também pode estar ali com uma inflamação, com uma o um corpo inflamado, ou não? Dificilmente. Ah, tá. né? A não ser que ela tenha esse tipo de alimentação. Ah, uma tá. alimentação toda desregrada. Porque às vezes, olha que interessante, nem sempre o magro ele é mais saudável porque ele pode ser magro por uma constituição genética dele, mas ele tem uma alimentação, um estilo de vida que faz com que ele tenha uma série de doenças. Tá. Então eu posso pegar uma pessoa magra que tem um colesterol alto. Certo. Pode ser por um, uma forma dela se alimentar. Uhum. Ela só não tem uma facilidade para ganhar peso como outras pessoas têm. Uhum. Mas nem sempre, né? A, a magreza é sinal de saúde. Pode até ser alguma. Doença que a pessoa tem. Uhum. Né? Ô, Thelma, fala para mim é, como que a gente lida com a relação do nosso corpo? A gente tem visto hoje um estímulo muito grande para que as pessoas percam peso, tem um padrão, tem até aí muitas injeções, né? Que as pessoas conseguem perder peso muito rápido. Como nós, cristãos, né? Que tem, temos aí um valor diferente, uma cosmovisão diferente, como a gente lida com o nosso corpo? Bom, primeiro a gente precisa pensar, Tati, por que, que eu quero ou por que eu preciso reduzir o peso. Tá. Qual o propósito disso? Se o propósito for saúde, longevidade, cuidar do meu corpo, para a glória de Deus, para eu ter saúde, para ver meus filhos crescerem, brincar com uhum. os meus netos, isso tem um valor muito importante. É diferente de eu querer perder o peso ou reduzir o peso para chamar a atenção. Uhum para que as pessoas me vejam, né? Uhum. Então, primeiro é pensar nesse propósito. Por que eu preciso reduzir peso? Muitas vezes é recomendação médica, uhum. né? Tem uma doença e precisa. A gente sabe que a obesidade leva a outras doenças. A segunda coisa é o processo. Uhum. A gente não ganha peso do dia para a noite, mas a gente quer perder peso do é. dia para a noite. E as pessoas vão, muitas vezes, querer cortar esse caminho, né? E, e, e não analisam o que levou elas a esse ganho de peso. Uhum. E tem vários motivos que levam um ganho de peso. Mas eu preciso reavaliar os meus hábitos. Uhum. E muitas vezes mudar. Mas Sim. isso exige de mim abrir mão de algumas coisas, exige de mim um cuidado, um tempo maior para eu cuidar da minha alimentação. Uhum. E muitas vezes a gente não quer. Né? A gente não quer abrir mão de certos confortos e comodismos uhum. que a gente tem. Sim. Então, é importante, até quando. É, existem situações que pode precisar de um medicamento, mas é sempre ponderar, né? Uhum. Isso vai melhorar meu hábito uhum. ou é só uma coisa paliativa? Ah. Ou seja, vai, às vezes, tirar meu apetite, mas não vai corrigir meu hábito. Uhum. E, às vezes, o que eu preciso é corrigir o meu hábito uhum. é escolher alimentos mais saudáveis, é planejar essas refeições. É dedicar um tempo para isso, para as compras dos alimentos. Sim. Então, precisa de, um, de, um, de, de uma análise né, uhum. da própria pessoa. E cada Sim. um de nós sabe. Uhum. Aonde a gente falha Sim. no cuidado com a alimentação? Uhum. É aquele doce a mais que às vezes a gente come, uhum. é o refrigerante que a gente abusa um pouco. Então a gente sabe, se cada um né, em casa for pensar o que, que eu poderia melhorar, uhum. vai identificar isso. Sim. E aí acho que é colocar isso diante do Senhor. né? A gente pede para Deus para nos ajudar, para nos dar força, sabedoria. É isso. Sim. Então me ajuda, uhum. até no domínio próprio. Sim. Né? Ô, Theo, mas a, a gente, a, a nossa criação, ela influencia na nossa alimentação, na vida adulta? Muito. É. Porque o primeiro contato do bebê com a mãe é através do ato de nutrir, de alimentar. Uhum. Então, ali tem um vínculo afetivo, né? A mãe nutrindo aquele bebê tem um vínculo afetivo. E quer ver uma mãe, né? Ficar nervosa e é o filho não comer, né, Tati? É. É. Tira a mãe do sério quando o filho não come, às vezes por uma uma questão de, de doença, né? Mas a mãe fica muito nervosa e aí começa, muitas vezes, as chantagens. Uhum. né Se você comer tudo, é, você vai ganhar sobremesa. Uhum. Olha a relação que a gente uhum. vai colocando com o doce. De recompensa. De né? recompensa. É, se você não comer tudo, você não vai brincar. Então vai, vai colocando. Na melhor das boas intenções. Mas, muitas vezes, fazendo algumas chantagens uhum. E a gente vai crescendo, né? Por que a gente gosta tanto do doce? Por que, que o doce é tão é, afetivo, muitas vezes, pra gente? Uhum. Porque a gente cresceu com isso. Uhum. É aquela mãe que trabalhou fora o dia inteiro... E aí, chega à noite, traz um doce pra criança. Uhum. A criança ficou doente, dá um doce Sim. pra ela, né? Uhum. Então, a gente cresce com essa ligação de que o doce... Ele traz um conforto, né? Uhum. De que o chocolate ele traz um conforto. E aí, quando a gente é adulto, tem algum problema, uhum. a gente muitas vezes foge da solução do problema na comida e vai para comida. Uhum. E aí tem toda uma série de complicações que a gente pode trazer por conta desse hábito que a gente vai criando, uhum. né? Sim. Ô, Thelma, e como a gente pode Alguém que está assistindo em casa e está dizendo assim, não, agora eu quero começar a implementar uma alimentação saudável. Primeiramente, o que é uma alimentação saudável? Tá. E segundo, como é que a gente começa as mudanças em casa? O que que a gente tira, o que, que a gente implementa, por onde a gente começa? Tá. Fala aí para gente. Bom, então, uma alimentação saudável, hoje em dia está bem deturpado esse termo saudável, uhum. né? Então, a gente já falou aqui sobre essa questão da polarização, mas uma alimentação saudável é uma alimentação variada, colorida, com a presença de todos os tipos de alimentos, hum. mas buscando prioritariamente comer alimentos que são alimentos que a gente chama in natura ou uhum. minimamente processados. Tá. Então, isso já vai englobar frutas, verduras, legumes, cereais arroz, trigo, milho, uhum. os feijões todos, as carnes, o leite, os seus é, é, subprodutos, né? Queijo, iogurte, olha, eu abrangi uma série de alimentos. Uhum. Então, quanto mais próximo à natureza, melhor, melhor. esse alimento. Uhum. É, quando eu começo a desembalar muito, né? Então, desembala, desembala, é, eu tô pegando alimentos mais industrializados uhum. e principalmente processados. Uhum. Então é legal né, criar um certo hábito de de vez em quando olhar na embalagem. Deixa eu ver Sim. o que eu estou colocando no prato do meu filho. Uhum. Né? Então às vezes a gente tem lá macarrão instantâneo, que as crianças Adoram. gostam muito. E aí é super prático, né? Uhum. Três minutos ele tá pronto. Mas o que eu estou colocando? Vamos ver o que, que uhum. tem ali? Sim. E quando você começa a olhar a lista de ingredientes, chega uma hora que você já não identifica mais o que tem ali, porque é número um conjunto de letras, Sim. né? Nomes que a gente nem consegue pronunciar. Uhum. Então, quanto mais processado esse alimento, mais adição dessas substâncias que a gente nem reconhece e o nosso corpo também estranha. Uhum. Eu estou fugindo dessa alimentação saudável. Uhum. Então não precisa ser extremista, não precisa ser comer só vegetal, até o açúcar pode entrar, mas numa dose pequena. Uhum. Então uma alimentação saudável é saber que eu não posso exagerar nas frituras, não vou exagerar no sal que eu coloco na alimentação Sim. ou em alimentos que já vêm salgados. Uhum. É ter mais ou menos né, uma rotina alimentar. Tá. Então café da manhã com cara de café da manhã almoço com cara de almoço jantar com cara de jantar porque às vezes as pessoas uhum. elas bagunçam um pouco isso Sim. né e os horários são importantes eles são importantes mas não são rígidos tá né mas a gente é mais ou menos programada para comer aí a cada quatro horas uhum. isso vai depender muito do que eu comi na, no, na refeição anterior. anterior né então não dá pra gente falar é obrigatório comer a cada três horas uhum. não mas a cada três, quatro horas, né, o nosso corpo já começa a pedir alimento. Uhum. E eu vi esses sinais, né, que Deus também ele já nos programou com a fome, com a saciedade, é que a gente, às vezes, extrapola, né, uhum. come demais, exagera a quantidade, ou deixa de comer. Sim. Né? Quero reduzir peso, e aí eu vou, corto o jantar. Pronto, então aí já começa também os extremos uhum. que não são saudáveis. É o equilíbrio. É o equilíbrio. Uhum. É o equilíbrio. Diminuindo, mas tendo equilíbrio Isso. em tudo. Né? E variando, uhum. né? A gente mora num país tá, tão é, rico, né? rico né? na agricultura. Então, a gente tem uma diversidade de tantos... É, vegetais, alimentos. Então a gente precisa e precisa levar os nossos filhos, né? falo para as mães que estão em casa: levar os filhos para sacolão, feira, para hortas, para eles conhecerem os alimentos uhum. e querer experimentar. né? Sim. Saber de onde vem esse uhum. alimento é muito importante. Sim. E, e trazer essa diversidade para a alimentação. Né? Sim, muito legal. Ô, Tânia, no intervalo. Thelma, ô, Thelma, no intervalo aqui você falava comigo sobre. A questão de sentar à mesa, de estar junto. Fala um pouco dessa importância pra gente. Que com a correria do dia a dia, as pessoas meio que perderam uhum. isso, né? A gente, é, a gente esquece, Tati, que a gente vai comer até o último dia aqui na Terra. É. Né? Sim. Então a gente precisa valorizar esse momento. Hum. E olha que momento importante da gente sentar e conversar de frente, né, para nossa família, é um momento de saber como foi o dia. É claro que a gente mora numa cidade como São Paulo, que não dá para fazer todas as refeições sentadas Sim, ao mesmo tempo, ao mesmo né? tempo com a família. Mas de repente as pessoas podem combinar, vamos fazer alguns dias na semana, uma refeição no dia que seja, às vezes a, a última do dia é mais fácil Sim. ou para algumas o café da manhã, mas é ser intencional nessa Nesse momento da refeição. Uhum. E aí pôr todo mundo para participar. E é uma oportunidade também da gente fortalecer os nossos laços. Uhum. Né? Porque a gente conversa, a gente troca experiências ali. Sim. E você estava falando, Thelmand, da importância da criança ver os pais comendo, Sim. né? Porque muitos pais, eles têm hábitos diferentes, Sim. né? Dá uma coisa para a criança, e eles fazem outra. Uhum. E a criança, ela tá o tempo todo olhando o que os pais estão fazendo. Uhum. E eles são o modelo para ela. Então é importante ter com a criança desde pequenininho esse momento de refeição em família Pra ela ver que o que ela come os pais também comem uhum. que não é diferente sim né? sentir parte ali sentir né? parte exatamente então o momento da, da de comer em família ele é muito importante o comer à mesa porque também não adianta comer em família na frente da televisão é sem ter esse contato, exato, né, sem estar olhando e tal. E é um problema que a gente tem hoje, é se comer de forma desatenta. Uhum. Então as pessoas vezes, estão com o celular na mão, uhum. estão na mesa, mas estão com o celular na mão. Cada Sim. um. Quantas vezes a gente vai em restaurante, né? É. E vê uma família, cada um Sim. no celular. Ô, Thelma, a gente vê muito também os pais dando tela para criança comer, né? Eu já. Fui até em casas assim, e a pessoa. Ah, ele só come se ele tiver com a tela. Então colocou a telinha e a criança ali. E aí, fala pra gente. É uma distração e que faz a criança se desconectar no momento da refeição. A criança ela precisa é, perceber a textura, a cor do alimento. Isso, Tati, interfere na nossa saciedade. Ah, é? A gente já começa a despertar até enzimas que vão participar da digestão quando eu olho pro alimento. Nossa. E olha como é importante, né? Pôr a mesa, não precisa ser louça, sofisticada, Sim. é uma coisa uhum. simples, mas é importante colocar a mesa e olhar para o prato, né? Olhar, agradecer por aquele alimento, pra, pelas mãos que prepararam. Estar presente. Exato, ali, né? exato. E isso já vai estimulando até o centro que a gente tem de saciedade e aí a mastigação vai ser importante uhum. então quando eu tô com uma tela muitas vezes a tela na criança a mãe tá lá uhum. forçando né dando Sim. meio que disfarçado né uhum. esse alimento e aí a criança não tá tendo esse momento de ter essa saciedade uhum. de perceber a hora de parar de comer a mãe muitas vezes põe aquele prato enorme quer que a criança coma tudo uhum. se não comer parece que faltou né Sim. ali alguma coisa então é importante, a hora de refeição é a hora de refeição. Uhum. Então, é desconectar de tudo e conectar com quem está ali com você e valorizar aquele momento. É, e pensando biblicamente, a gente é tão grato, né, pela, pelo que o Senhor provê para nós, né? E aí, eu não estar presente ali, não saborear, não, não, não ver, né? Acho que é uma coisa que fica muito mecânico, né, Sim. Thelma? A gente precisa ter esses marcos, Exato. né? Exato. Até porque, depois que a gente cresce, uma das coisas que a gente lembra muito em família é essa... É também... uma das refeições. É, exatamente. exatamente. Eu falo que o que eu sinto saudade da minha mãe, por exemplo, é de chegar em casa é aquele cheirinho da Exato. comida. Chegava no portão, já sentia, Exato. sabe? Isso era muito bom, é maravilhoso. E, Thelma, o que, que você mais ouve hoje? Assim, quando você atende... Quais são as maiores reclamações? O que, que você percebe? O que, que você acha da nossa alimentação como brasileiro? Olha, a gente tem no Brasil... É, um, um guia alimentar, né? Que é um material que as pessoas podem buscar na internet... É um material muito valorizado internacionalmente... Isso. aonde ele traz essa classificação, né? Que eu, uhum. que eu mencionei aqui... De alimentos que a gente chama de ultraprocessados... Processados, em natura, essa diferença. Ele é uhum. interessante porque ele, inclusive, fala sobre essa importância de comer à mesa, né? de valorizar, uhum. valorizar o alimento regional. Uhum. Porque tem pessoas, né? O, o Brasil, a gente tem cinco Sim. regiões com costumes muito diferentes. Sim. E tudo bem, dá para a gente encaixar todos esses costumes dentro de uma alimentação saudável. Mas a gente, essa questão da desatenção ao comer. É algo que a gente vê muito uhum. hoje em dia. Então, são pessoas que moram, às vezes, sozinhas e que comem de forma desatenta. Comem com o celular, comem na frente da televisão, é, ou mesmo em família. Então, uhum. isso é algo que é tão básico e fundamental. Uhum. Porque você imagina, né? Às vezes o paciente vai, paga o nutricionista para a gente falar para ele comer sentado à mesa. Sim. Com a família. E coisa que ele acha que isso... Né? Uhum. a gente às vezes a gente valoriza tanto o que come quanto come e esquece de perguntar como, como come? ele come uhum. e isso muitas vezes faz a diferença Isso impacta no que além desse momento de você ser grato impacta diretamente impacta na sociedade porque quando a gente está distraído o nosso corpo ele, primeiro que ele não mastiga adequadamente Ah, tá então eu. Posso comer mais? Eu posso comer muito mais, porque não estou dando essa atenção. Sim. E o nosso o nosso centro né de, que regula a fome e saciedade, ele tem que ter um tempo. Uhum. Então a pessoa come muito rápido, Sim. não mastica direito o alimento, aí ela acaba de comer e ela não percebe. Parece que está faltando alguma coisa. Uhum. Né? E aí ela busca mais algum alimento, ou aquela sensação de estar tá na frente da televisão. Acabou com um saco, sei lá, de amendoim e fala: Poxa, nem percebi que eu comi tudo isso. Hum. E não percebeu, por quê? Porque ela está desconectada, Sim. ela está na, na, na televisão, uhum. assistindo alguma coisa. Então é importante, isso é algo que a gente ouve muito hoje e que a gente precisa trazer as pessoas para essa consciência Sim. alimentar. Uhum. Né? E muito comum né, essa busca por uma perda de peso instantânea, uhum. mágica, sem esforço nenhum. Uhum. E aí, a gente precisa, então, trabalhar para mudar o hábito, que é algo que dá trabalho. Sim. Né? E é um processo, uhum. né? não é do dia para a noite. Mas consegue. é prazeroso, né, Thelma? Sim. Eu, eu acho que quando a gente começa a compreender né, e, e essa parte do, do prazer de preparar a nossa refeição, de servir ali para a nossa família, uh, por experiência própria, né? Você começa a ter um prazer Sim. em fazer aquilo, e, né? E, e o cozinhar, Tati, ele traz muita autonomia pra gente, né? Porque eu vou escolher o alimento, é, eu opto por uma, uma receita nova, é uhum. uma forma de eu estimular minha criatividade. É, e, e tantos outros. É, é, quando a gente traz as crianças para essa cozinha, dá para gente falar de matemática, né, de português Sim. ao ler uma receita. Uhum. Então é muito rico poder preparar o alimento. Uhum. É uma química, né? A cozinha é uma química. Sim. Então dá para gente trabalhar aí vários aspectos na nossa vida e trazendo a família para participar. Sim. Além da questão econômica, né? Porque comer uhum. e preparar o alimento é muito mais em Encontro do que eu... Comer fora, pronto, né? Comer fora. Sim, é, muito, muito legal mesmo. Ô, Thelma, agora pensando na questão da saúde, né? A gente já ouve uh, bastante pessoas falando na questão que a... Ah, o exercício físico é importante, mas aliado a uma boa dieta. A gente ouve para a saúde mental também a questão da, da alimentação. Quando a gente pensa, se uma pessoa deseja agora, em casa, ela está desejando aprender um pouco mais sobre o que ela precisa, ela tem que procurar um nutricionista? É isso o primeiro caminho? É, veja. Hoje em dia, a gente tem conceitos básicos de, de nutrição sendo ensinado nas escolas. Uhum. Né? Uh, tem muita literatura também é, de qualidade tá. que dá para as pessoas é, buscarem essa informação. Buscar profissionais uhum. é um caminho também. Mas eu não acredito que todo mundo precisa passar numa nutricionista, uhum, né? Sim. A gente meio que instintivamente a gente tem aí, a gente sabe o que é mais uhum, saudável. Sim. Mas buscar bons profissionais e evitar é, é, o modismo, o modismo, exato. Sim. Então é, é ir para a base, né? Esse guia alimentar que eu comentei, as pessoas podem baixar, então, só colocar guia alimentar da população brasileira, porque uhum. cada país tem o seu, uhum. então, de acordo com o perfil da população, lá vai ter muito conteúdo aonde as pessoas podem começar a avaliar, né? Eles têm lá os Sim. 10 passos de uma alimentação saudável, então, pode ser uma base. E, claro, para aquelas pessoas que têm uma necessidade maior, uhum. né, algum problema específico, ou querem reduzir o peso, não sabe por onde começar, ah, para não cair nesses modismos, uhum. aí eu acho que é importante buscar um profissional para ter essa orientação. O uhum. que você me fala dos chás? Olha, o chá, ele, as ervas medicinais, uhum. né, elas têm é, muita indicação, mas esse chá que a gente toma no nosso dia a dia, né, a gente chama de uso social, recreativo, uhum. mas é, elas têm propriedades propriedades calmantes, uhum. digestivas mas tem que ser na dose certa. E sabendo a origem desse, desse chá. chá. Mas eles podem ajudar muito. Uhum. Mas, ó, é uma erva medicinal. Então, não é para tomar também à vontade. Uhum. Porque tem pessoas que trocam a água pelo uhum. chá, né? Sim. Põe lá uma garrafona de chá e vai tomando. Uhum. E pensa num chá de camomila, que é mais sedativo, uhum. ou de erva cidreira. Tomou muito. A pessoa pode ficar mais sonolenta né, ao longo do dia. Então tem indicação própria para isso. Uhum. Mas eles podem ser um aliado dentro de uma alimentação, Sim. às vezes com uhum. finalidade medicinal mesmo, né, as ervas, ou essas Sim. propriedades mais digestivas. Calmantes. Mas como isso, como a alimentação, equilibrado. Não né? Uma coisa à vontade. Exato. Tá. É. E o cafezinho? Tem mesmo, assim, é outra que a gente tem bastante dúvida, né? Porque há pesquisas que falam que a gente tem que tirar, há pesquisas que falam que não, que faz bem. Uhum. Aí tem a quantidade diária. Como que é, é isso, Então, Tem então, café. E a gente ama o brasileiro, muito, né? Muito, é. E temos cafés de, de muito boa qualidade. O café é, de novo, equilíbrio. Tá. Então, não demais. Se a pessoa não tem nenhuma, nenhuma restrição. É, de alguma doença. Então quem que poderia ter algum problema? Então vamos pensar assim: pessoas que têm algum problema digestivo, então uma gastrite, um refluxo, o, a cafeína em si que não está presente só no café, está né? uhum. presente também no chá preto, no chamate, uhum. no chocolate, no, em alguns refrigerantes, ela vai ser prejudicial. Mas se a pessoa não tem nenhuma restrição Nenhum problema de saúde, ela pode tomar seu cafezinho regularmente. Tá. Lembrando que a cafeína, ela fica circulando no nosso corpo por muitas horas. Então, tem pessoas que têm problema de sono e não atribuem que é o cafezinho que ela tomou no final da tarde e a cafeína ela fica circulando eu achava que isso era mito não pessoas é que mito. tomavam que falam eu não tomo café depois das cinco porque atrapalha o meu sono eu achava que era mito então porque ele fica circulando ele no fica, corpo a cafeína em si fica ah. circulando e a gente tem cafés com mais cafeína com menos cafeína mas assim o que seria um, um, uma quantidade razoável uhum. dois três cafezinhos por dia se a pessoa tem esse sono mais é, mais leve, é importante uhum. daí ela não tomar depois de quatro horas da tarde, Sim. por exemplo, porque ele vai ficar aí circulando e a pessoa ela pode interferir no sono. Uhum. Não só, porque às vezes ela dorme rápido, mas ela não tem um sono de qualidade. Olha. Né? Ela desperta muito fácil, uhum. pode ser essa cafeína. Uhum. Então, dois, três por dia, importante. Outra coisa importante, a cafeína, isso já daria outro programa, né? É. Ela pode interferir na absorção do nosso corpo de alguns nutrientes. Hum. Então, evi, ev, evitar tomar sempre depois do almoço um cafezinho. Ah. Porque eu acabei de almoçar. Então, ela pode interferir. interferir. Né? Então, esses cuidados, mas aí uh -huh. a gente vai indo para particularidades. Né? No geral, dois, três cafés no dia, café com leite, sem nenhum ah. problema ter o meu mundo fascinante esse é. da alimentação né a gente olha assim acha que é simples mas é muito complexo né por tem. isso que ele é tão importante sim. né tem, e tem é. muitas variáveis né é. não é tudo igual para todo mundo uhum. não dá para a gente ingesar os assuntos sim uma coisa que, que a gente tem visto assim que é um resgate é esse mesa posta né pessoas se assentarem, fazer uma refeição, a gente tem visto uma mudança nisso, essa conscientização, Sim. né? Havia perdido. Tem algumas pessoas resgatando, né? Tem várias pessoas falando sobre sobre essa importância, né, de de resgatar e a gente vê a, alimenta, a importância da desse momento em família, Sim. né? Quando a gente pensa em intestino, nós sabemos que Muitas pessoas sofrem com, com o intestino preso. Ah, quando a gente pensa nisso, a alimentação ela é essencial. Muito. Hoje em dia, Tati, os estudos estão mostrando que o nosso intestino é considerado o nosso segundo Sim. cérebro. Uhum. Porque todos os nossos órgãos, os nossos sistemas, eles estão ligados com o intestino. E não só no funcionamento dele, mas também na. População dele, porque nós ah. temos muitas bactérias uhum. que residem no nosso intestino e o equilíbrio dessas bactérias ou o desequilíbrio delas pode levar a sintomas, algumas doenças. Uhum. Então, hoje a gente tem estudos mostrando problemas neurológicos, problemas é, metabólicos, né? Diabetes, a própria obesidade com uma relação direta com esse desequilíbrio. Nossa. Mas quando eu tenho uma alimentação saudável né que foi um dos assuntos que a gente falou alimentação diversificada mais rica em fibras uhum. mais ligada à natureza e variada eu estou contribuindo para essa população intestinal uhum. né dentro de um, de um equilíbrio. Então a gente não precisa buscar nenhum tipo de suplemento para todas as pessoas. Até uhum. tem casos específicos, né? Uhum. Com problemas diretamente ligados a um processo inflamatório do intestino. Sim. Aí pode precisar de alguns o que a gente chama de probióticos, né? Uhum. Que é esses micro vivos que podem ajudar. Mas, por exemplo, incluir na alimentação alimentos acidificados, um iogurte, um chá fermentado, uhum. esses fermentados ele pode ser muito interessante para a gente melhorar essa saúde intestinal. Uhum. Então, é experimentar, né, alimentos que às vezes fogem um pouquinho daquele meu habitual, mas para que eu traga essa população de microorganismos vivos Sim. e bons que pra estão que ele... na natureza, para que ele repovou e eu equilibre uhum. a minha alimentação, a, a, a minha e... flora intestinal. Nossa, muito interessante é. isso, né? É um uma coisa assim que muita gente sofre, né? E às vezes a gente pega como uma receita. Ah, então eu vou comer mamão. Aí fica só no mamão Isso, e não resolve, né? É. Ah, eu vou só comer beterraba. É. E na verdade é a diversidade, a diversidade que vai fazer com que... Nossa, muito. É, ajuda muito. E também a, a, o consumo de alimentos que tenham fibra, ah, né? Sim. Porque às vezes a gente também... Então, assim, incluir, né? Um cereal integral é importante. Uhum. Então, incluir uma aveia, incluir um arroz integral. Não precisa ser tudo integral. No Sim. dia, mas essa diversidade envolve isso também. Uhum. Ah, eu vi lá uma quinua, deixa eu experimentar isso trazer esses alimentos. Não, não precisa ser sempre, uhum. mas incluir eles esporadicamente ajuda nessa diversidade também e melhora a nossa saúde, melhora o consumo de fibra, Sim. melhora a saúde uhum. intestinal. Sim. Ô Thelma, e quando a criança tá, uh, tá começando a alimentação, está né, sendo introduzida a alimentação e ali depois de um tempo ela começa a não querer vegetais, legumes, como lidar com isso? Primeiro é não se desesperar, né? As <laughs> mães de casa não precisa desesperar, pode ser uma fase. Tá. existe né esse período que é, muitas mães relatam o ah, meu filho comia de tudo quando era bebezinho aí foi chegando ali pelos quatro uhum. cinco anos não come mais nada então não desesperar continuar insiste, continuar oferecendo continuar oferecendo, colocando na mesa, a família comendo porque ele está de olho, ah, né? Tá. Então continuar ali oferecendo e preparando, porque um erro que as muitas mães têm é eu só vou fazer aquilo que meu filho come. Gosta. É. Ah, então é. ele só come batata frita? Eu não vou nem fazer os outros vegetais. É. Não. Tentou uma vez, duas, né? Exato. Então ela precisa continuar oferecendo. Uhum. Se a criança é pequenininha na fase da introdução alimentar, nem sempre a primeira recusa é porque ela não gosta. Precisa continuar oferecendo. A gente só pode dizer que a criança não gosta daquele alimento quando você já ofereceu mais de 15 vezes e ela sempre recusou. Mas precisa continuar, então, numa criança mais maior um pouquinho, continuar oferecendo, continuar comendo, a família comendo, e não fazer chantagem. Uhum. É, lembrar que não é para fazer chantagem. Ah, se você não comer isso, você não vai ter sobremesa. Uhum. Não, pode ser uma fase. Tá? É. Agora, se é o que a gente chama de seletividade alimentar, uma alimentação muito restrita, tipo, como tem crianças que comem três tipos de alimento, aí às vezes precisa investigar. Hum. Por que, que precisa investigar, Tati? Porque não são todos, mas a maioria das crianças que tem, né? É, a questão do espectro autista... Uhum. Elas têm como característica a seletividade alimentar. Uhum. Então, é muito comum nos autistas ter a seletividade alimentar. Uhum. Mas nem toda a seletividade alimentar indica o autismo. Então, uhum. precisa investigar. É muito limitada? Uhum. Dois, três alimentos só? Isso está se repetindo ao longo de muito tempo? É importante... Uhum. Pode estar sinalizando outras Pode coisas. Pode tá estar sinalizando né? alguma outra coisa. Que legal, gente. Muito... É assim é um universo incrível né que a gente pode ficar horas batendo papo gente passou tão rápido Telma não falei que era rapidinho que passa é. esse programa uma delícia aprender com você que viu bom. aprender um pouco mais sobre alimentação sobre como a gente pode trazer isso para o nosso lar né tendo essa essa escolha e para a gente encerrar o que, que você gostaria de deixar para quem está em casa nos assistindo e está assim agora eu vou mudar radicalmente a alimentação aqui em casa <laughs> o que, que você falaria para essa pessoa Telma olha eu gosto sempre de pensar que melhorar os hábitos alimentares é um processo. E às vezes a gente coloca é, uma régua muito alta, né? Ah, a partir uhum. de hoje vai mudar tudo aqui em casa. Primeiro, traga a família para conversar sobre o assunto, né? Uhum. De participar nessa tomada de decisão, uhum. uh, no planejamento do cardápio da semana, a divisão de tarefas e melhore um pouco a cada semana, né? Coloque uma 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 mudança de repente é incluir mais salada. Uhum. Pronto, vamos todo mundo vai comer mais salada. Que tipo de salada tem? Como que pode preparar um molho diferente para torná-la mais agradável? Depois parte para revisar aí as frutas. Sim. Mas não, não mude tudo de uma vez. Uhum. Mas mude aos poucos e vai instalando esse hábito. Sim. né, Para que essa mudança pode ser algo prazeroso, um ajudando o outro. Né? Essa rede de apoio uhum. na família é muito importante. E que a gente possa comer para glória de Deus Sim. na nossa vida. Sabe que isso é o que ficou para mim, né, Thelma? Assim, se eu pudesse resumir dessa conversa é coma para a glória de Deus, cuide da sua família, da alimentação da sua família para a glória de Deus, né? É isso. Uh, faça isso com essa consciência, né? Como Exato. a Bíblia diz, aquele que trabalha trabalha como se fosse para o Senhor, Exato. né? Então ali é o nosso lar, nosso onde a gente exerce a nossa mordomia também, né? Um privilégio que o Senhor nos deu e através da alimentação a gente está aí, como você falou, demonstrando amor, né? Sim. Então que a gente possa aprender. Um pouco mais sobre a nossa alimentação. Olhar o que a gente tem colocado à nossa mesa, como a Thelma falou, e mudando aos pouquinhos, cada semana a gente vai implementando, tirando também, eu né, Telma? E aí a gente vai conseguir sim fazer uma alimentação saudável. Thelma, eu quero te agradecer pela sua presença, por esse programa. Espero que você venha muitas vezes para é, falar muitas outras coisas. Muito obrigada pela oportunidade. Sempre um prazer, né? Trazer um pouquinho da nossa profissão para ajudar as pessoas a cuidarem da saúde para terem mais disposição e terem mais, uma, uma forma mais fácil de servir ao Senhor. Sim. E a Thelma, gente, ela tem um Instagram, ela vai deixar para você, porque aí você pode entrar lá, segui-la, conhecer um pouco mais das postagens dela e aprender um pouco mais com ela. Qual que é, Thelma? O meu Instagram é Thelma, com TH, Nutri, tudo junto, Thelma Nutri, só. Só. Você vai achar facinho. Seguir até uma lá para você aprender um pouco mais com ela. Gente, eu agradeço a sua audiência. Espero que o Senhor tenha falado ao seu coração, apontado coisas que você pode mudar ou reforçar para louvor da sua glória. Até semana que vem, se Deus quiser. Deus abençoe. Tati apresentação Tatieli Melo produção Arthur Mendes Direção Geral Marcelo Valim, gravado no estúdio Comeve, um programa Telmídia www.telmidia.com.